Especial, porque nas horas difíceis é a hora que mais precisamos de um amigo, e nós muitas vezes não temos esse amigo. Como disse Jesus, eu não te chamo mais de servo de hoje, mas te chamo de amigo, porque amém. O servo não sabe o que faz, mas o amigo sabe. O amigo é esse que estende a mão, o amigo é o que dá o ombro, o amigo é o que ouve, o amigo é o que ajuda, o amigo que faz de tudo para ver o seu amigo feliz. Amém. Por causa aqui, você imagina um homem comandando 100 homens, e um daqueles um dia faltou ao trabalho. Há uma preocupação, por que o fulano não veio? O que aconteceu? Olha, meu senhor, capitão, ele está doente. Como? Ele está doente. Não pôde comparecer ao trabalho. Dia seguinte, a mesma coisa. Foi passando, chegou uma hora que ele falou: como é que você está? Estou nessa situação, em cima de uma cama e miseravelmente atormentado de uma situação terrível. A preocupação deste cidadão, o líder: o que é que eu posso fazer por você? De que forma eu posso te ajudar? Médico não vai resolver esse problema seu. Porque nós, averiguando, estudando, é uma doença que existia na época que dava na junta do joelho e enfraquecia o joelho. Então, logicamente, ele não tinha mais força de como se manter em pé. Imagine um soldado à disposição da obra, do trabalho, caindo instante, instante, instante. E ele, sabendo que era um negócio difícil, ele falou: o que é que eu posso fazer pelo meu amigo? Irmãos, tem hora que o pastor é amigo, tem hora que o pastor é um pai, tem hora que o pastor é o conselheiro, tem hora que o pastor está dormindo pensando em mim. O meu amigo, eu estou em casa com um problema, e ele está muitas vezes na calada da noite: Senhor, como eu posso fazer pelo meu amigo? De que forma eu posso ajudá-lo, Senhor? E no silêncio da madrugada, Deus está revelando para ele a forma que o amigo chamado pastor está preocupado e dá uma solução para ele. Aleluia! O pastor levanta hoje, glória a Deus, com a solução do problema nas mãos, porque ele revelou a palavra. Oh, glória a Deus! Aleluia! Um dia eu estava em casa e recebi uma ligação. Eu dirigi uma congregação e o irmão falou assim: pastor, dá para o senhor vir aqui na minha casa agora? Falei: meu Deus, era um manifesto num dia de sábado. E eu peguei o carro e fui na casa da irmã. Quando eu cheguei na casa desta irmã, até esqueci de puxar o freio de mão do carro. A sorte que ele desceu e encostou na guia. Eu deixei coladinho na guia, na primeira balança ele encostou. Estava descendo. E quando eu cheguei na casa, falei: meu senhor, o que é que eu vou responder para esta irmã preta? Logicamente, pelo convite, mas é o cuidado que tem com a mim. É o cuidado que talvez eu não conheça, é a primeira vez que o pastor aqui de Osne, o aniversariante do dia, tem com você nas caladas da madrugada. É o cuidado que muitas vezes ele está trabalhando, mas a sua companheira, a sua ajudadora, está preocupada. E a minha irmã, como está? Essa é a preocupação do amigo. É quando o amigo chora, é quando o amigo estende as mãos, é quando o amigo vai abraçá-lo. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Cheguei na casa desta irmã. O que foi, minha irmã? O que está acontecendo? Pastor, estamos se separando. Falei: mas por quê, minha irmã? Como é que você vai resolver problema interno dentro do lar? Mas Deus ainda tem condições de nos orientar. Eu falei, ela falou, eu fui aconselhando daqui, dali. Quando amenizou a situação, eu falei: por que toda essa briga? Porque eu não posso ser mãe. Aí, não, ela falou para mim, disse assim: pastor, eu era jovem, com a vida fácil, fui doente, hoje tem todos os meus organismos, como se diz, com câncer, não posso dar filho para esse moço. E agora meu casamento está se acabando. Aí foi que eu falei: não, por isso não, você vai ser mãe. Glória a Deus. Você imagine você falar para uma mulher que tem as trompas, o ovário, tudo comprometido, e dizer: você vai ser mãe. Meu Deus.
Não sei de onde surgiu tanta coragem, mas um pastor sempre tem uma palavra minha. Amém. Eu vou orar por você. E orei por essa senhora, peguei o carro e fui embora. 4 meses depois, chegou a notícia em casa. A Maria falou assim, você lembra daquela irmã? Eu falei, pô, aquela de tal lugar assim, assim, sim, tem. Ela está grávida de 4 meses. Para aquilo que não podia, o melhor amigo se apresentou. Entrou dentro da casa dela, curou, deu um filho. Depois eu voltei nesta igreja como visitante, ela não tinha um, já tinha mais 4. Irmão, esse é um amigo que na hora difícil resolve o problema. É hora quando você não tem ninguém, você tem um amigo que está preocupado com você. Você tem um amigo que está orando por você. Você tem um amigo que está chorando por você. Aqui está no exemplo. Cadê o nosso companheiro? Não vendo. Aí a Bíblia diz que Jesus está entrando em Cafarnaum. Falou, agora a decisão é agora. Meu amigo não pode vir, mas eu vou pelo meu amigo. Meu amigo não pode andar, mas eu vou andar pelo meu amigo. Meu amigo não pode falar agora com ele, mas eu vou falar com ele, meu amigo. A hora do amigo, irmão, é esta. É a hora que você mais precisa. Vocês têm um pastor amigo. Para mim falar do pastor Diógenes, irmão, não tem nem o que falar. Eu não tenho nem o que falar do Diógenes. Não tenho o que falar da missionária Ângela, irmão. A Ângela e a Maria são duas amigas inseparáveis. E o Diógenes é aquele que Diógenes vem aqui. Ele está na minha porta. Ângela, ela atende o meu telefone, atende o telefone da Maria. Esse é o melhor amigo da Rosa de Zé. Aleluia! Aleluia! E ele entra, pastor Diógenes. Quando ele entra, você assim, um capitão se prostrando. Olhando outra passagem, diz diante do Senhor que o judeu não aceita essas humilhações em praça pública. Mas é o meu amigo que está doente. É o meu amigo que está necessitado. Eu não estou olhando a minha posição. Eu estou olhando aquele que está precisando de uma ajuda. E Jesus admira disso quando ele diz, meu Senhor, o meu criado está em casa enfermo. Aí Jesus olha para ele, está nessa situação. Jesus olha para ele, esse é o amigo, esse é companheiro, esse está sentindo a mesma dor do seu amigo, esse está sofrendo junto com ele. E a palavra de Jesus, a resposta é essa: eu irei, vou dar saúde para ele. Amém. Eu vou para esse irmão. Glória a Deus. É isso que você quer, porque o meu amigo está triste. Eu estou sentindo falta dele no trabalho, eu estou sentindo falta de estar, eu estou lá me visitando ele, mas meu amigo não pode, irmão. Você imagina a coisa, eu irei e lhe darei saúde. Imediatamente eu creio que quando ele disse eu irei e lhe darei saúde, imagina um homem que não movimentava as pernas. Um homem que não levantava. Um homem que não tinha força de ir no banheiro. Um homem que não tinha força de chegar na porta. Um homem que ficava só recebendo a visita em cima de uma cama. Como era difícil. E ainda por cima, ele diz que era violentamente atormentado. Ainda tinha um demônio perturbando esse homem. Que situação era essa, irmão? Mas aquele homem não olhou a sua posição. Tem hora que a gente, irmão, eu e muitos tem que descer do alto que estamos, para olhar o nosso amigo que está na cama, para olhar o nosso amigo que está necessitado, para olhar o nosso amigo que nada pode fazer. Aleluia! Esta é a virtude de um amigo. Esta é a consideração de um amigo. É reconhecer quando nós estamos vendo o nosso amigo no sofrimento. Mas hoje é a noite de alegria, irmão. Glória a Deus. Glória a Deus. Chega pelo nosso de hoje. Hoje é uma noite especial. Glória a Deus. Um amigo que se preocupou nesse período de tempo por você. Que muitos estão vindo se preocuparam. Muitos estão vindo abrir a porta para você. Muito virou o rosto contra você. Muito não te deu ouvido. Mas aqui está, irmão, um homem que eu posso dar um testemunho por ele, que é amigo, é companheiro, é aquele que sofre junto a sua dor. Estou falando aqui desse homem, mas mencionado nesse aqui, que é o teu melhor amigo na hora indecisa da sua vida. Eu tenho certeza que você tem um telefone e dizer, meu amigo, eu preciso de você. Glória a Deus. Esta é a hora do amigo. Glória a Deus. Esta hora, ele disse, eu vou dar saúde. Não, meu Senhor, não é necessário ser na minha casa.
Porque é o seguinte, eu também sou homem sobre autoridade. Eu tenho autoridade, mas veja a diferença. Autoridade pessoal, autoridade de trabalho, mas não tinha autoridade da cura, não tinha autoridade da libertação. E vocês têm um amigo aqui que impõe a mão sobre o enfermo e com certeza o mestre responde a petição dele. Quando determinar, o mestre responde ao pedido dele. Irmão, este é o melhor amigo chamado o pastor, porque o sumo pastor, irmão, está pronto para atender o pedido do seu amigo que aqui está fazendo a sua obra, do amigo que tem colocado o ombro à disposição dele, o amigo que tem marcado encontros de orações, encontros de petição. O amigo está aqui aguardando a resposta do amigo. Aleluia, aleluia, Deus. Aleluia, aleluia, irmão. Glória a Deus. Lembro-me um dia, isso aí vai um tempo maior, um dia que eu vim aqui. Por volta de 3h50 da manhã, eu estava dormindo, levantava, estou resumindo aqui o tempo. Levantava 3h50 para trabalhar. Mas naquele dia, e o Senhor falou assim para mim, tenho eu uma surpresa para você. Meu Deus. Falei, que coisa boa, vindo de Deus, surpresa. Ah, irmão, até que você ligava. Onde eu ia ter uma surpresa para você? Tem uma surpresa. Chegava outro e dizia, eu vejo você assinando os papéis. Meu falei, Deus. É bênção. Irmão, era só profecia em cima de profecia. Mais um dia, por volta de 3h50 da manhã, ouço um barulho na cozinha. Era a Maria fazendo chocolate. E eu pensei comigo, acordado, meus filhos, essa hora vendo jogo. Tinha jogo internacional. Falei, não é possível, vou chamar a atenção. E quando eu cheguei lá, era minha esposa. O que está acontecendo? Estou com dor no peito. Falei, vamos para o médico, embora. 3h50, 4h30, saí de casa. 10h05, cheguei no hospital. Quando foi 5h05, a minha esposa estava sofrendo um infarto agudo. Eu estava vendo, porque lá atrás tinha uma profecia que ela ia descer o profundo do poço. E um dia que eu estava pregando, tem alguém que vai descer o vale. Então emendou uma coisa com a outra. Minha esposa sofre um infarto. Na sequência, três paradas cardíacas. Na hora, faltou amigo, nem mesmo meu líder maior da época, nunca me deu atenção, nem procurou saber. Porém, a minha esposa estaria enterrada, mas na hora mais difícil, às vezes eu estava sentado em casa preocupado. Quando o telefone tocava, o assim, meu amigo, o irmão, quando falava meu amigo, eu sabendo que tinha uma amiga conversando comigo, procurando saber da amiga que estava lá internada, irmão. Amiga, nas horas difíceis. Quantas vezes ela falando e as lágrimas descendo, e a Moacir, não respondia porque não queria, mas porque eu estava sentindo a dor da minha amiga, da minha companheira, da minha ajudadora. Mas como disse, esses 12 dias, o fiel amigo visitou a minha esposa no leito. O meu amigo tirou a minha esposa do leito da UTI, levou para o quarto, ouvi uma mensagem profética diabólica. Quando o médico disse para mim, quando eu resumindo aqui por tudo, ele disse, essa aí, você vai ter paciência, porque vai ficar vegetando. Meu Deus. Essa foi a mensagem do inferno. É. E eu olhei para o médico e falei, o senhor tem experiência, mas essa aí não. Essa aí não vai ficar, não. Ela vai voltar para casa, ela vai cuidar de mim, vai cuidar dos meus filhos, da casa dela. Veremos. Se não vai ver, não sai mais, que ela vai voltar para aí. Porque quem falou, quem prometeu, não mente, é fiel, é verdadeiro. E não se cumpre ainda a sua palavra. O meu amigo ainda não me abandonou. O meu amigo ainda está ao meu lado, doutor. Ele falou, ele não mente. E a palavra dele não cai por terra. 27 dias depois, saí do hospital. Aquela mulher que dirigiu o ciclo de oração, que cantava com o grupo, estava saindo como uma criança, sem nada entender mais da vida. Mulher que voltou a gatinhar, voltou a usar fralda, voltou a sofrer. Eu tive que ensinar, mas o meu amigo disse, é por um tempo, porque eu cuido, eu velo pela minha palavra e faço a cumprir. Senhor, fala uma palavra só, o meu amigo ficará curado. Não precisa o Senhor. Mas naquele dia ele foi, irmão.
Ele foi no hospital, o meu amigo desceu lá. Sabe por que ele desceu? Ele revelou para o meu sobrinho lá em Sorocaba que ele estava visitando a minha esposa.